everything we're meant to know. Our crazy hearts beat as they want. On and on. When we're together, we're so happy. How could we make this day last all life long? On and on. And if we had one single day, what would you say about it? What if we're not so far away, just to escape from all of this?
Académica, depois volta a perder, atenção, bola jogada na frente, pode ser o golo do Académico de Viseu, o chapéu e é mesmo! É o golo de Avto! O georgiano marca! Numa displicência, num brinde da defensiva da Académica! Aproveita Avto! Faz um chapéu a Ricardo! Inaugura o marcador! Revemos o lance, ataque que parecia controlado, mas há ali uma falha comprometedora. Vai para um lado, vai ficar para o outro, tentou pode ser o gol, tirou o golo!